Jogos digitais para PS4, Xbox One e Nintendo Switch é na SN Games. O link está aí na descrição e cupom de desconto também. E jogos para Steam com ótimos preços também lá na Green Man Game. Vou deixar o link aí na descrição para vocês. Olá, trapaceiros e trapaceiras deste Brasil, eu sou o Rádio, estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. E como os vídeos de speedruns aqui são muito bem vistos, se vocês gostam pra caramba, hoje nós vamos falar também de speedruns. Porém, hoje não é algo tão alegre assim, porque hoje nós vamos falar aqui de pessoal que fez speedruns, que tentou entrar pra lista dos recordes mundiais, ser o cara, ser o bonzão, batendo o jogo no menor tempo possível. Porém, esses caras aí queriam tentar fazer isso do jeito mais fácil, do jeito mais simples. Fazendo o quê? Simplesmente trapaceando de alguma forma. E, caras, isso é mais comum do que vocês imaginam. Eu aposto que ainda devem ter speedruns aí que foram trapaceadas e ainda não foram desmascaradas. Porque é algo até bem complicado em alguns casos, ainda mais hoje em dia, onde cada vez mais a gente tem acesso a ferramentas ali de tecnologia, né, de edição, então isso acaba se tornando difícil. Mas eis aqui alguns caras que foram pegos da forma mais absurda possível com a boca no trombone. Então vamos falar disso aqui hoje. Lembrando, live todos os dias aqui, ó. Link aí é o primeiro da descrição. E se inscreve aqui no canal para acompanhar sempre os vídeos novos. E vambora falar desses trapaceiros de plantão. Ok, o primeiro aqui da lista temos o Super Meat Boy, esse jogo aí que é hardcore pra caramba. E os caras que fazem speedrun desse jogo simplesmente são uns caras muito ninja, porque eles decoram cada momentinho da fase e conseguem passar, cara, de forma absurda. Faz você se sentir um grande bosta na sua vida, porque você vê esses pedaços de carne aí estourando toda hora, mas pros speedruns não. Os caras passam de forma incrível. Praticamente os caras respiram o jogo porque eles decoram cada movimentozinho desta carne desgramada. Mas teve um cara aí, isso aqui pra mim é trabalho de CSI, sério, os caras que conseguem desvendar isso aqui, eles merecem um emprego no FBI. Porque o real recorde do Super Meat Boy é 17 minutos, tá? Com qualquer porcentagem do jogo concluída, de qualquer modo. Esse tempo aí, ele é o maior. Porém, teve um cara que fez Super Meat Boy em 18 minutos e 39 segundos, o que é um tempo relativamente muito bom e que coloca ele na lista ali entre os top 20 dos speedruns de Super Meat Boy. Mas a galera achou isso meio estranho, talvez, e começaram a investigar. E o que é bizarro é a forma que os caras arrumaram pra investigar isso aqui. Basicamente, toda transição de level, a gente tem a banda de Girl, que é a menininha lá que o Super Meat Boy quer resgatar, ela é um ícone de que o jogo está carregando, então ela fica ali embaixo, subindo e descendo os braços. E esse movimento de subir e descer o braço dessa personagem leva apenas 20 frames pra ser feito, 20 frames pra subir, 20 frames pra descer. Então, os caras ali sabem que isso era um padrão, isso sempre acontece. Na speedrun desse cara aí, que ele levou 18 minutos e 39 segundos, essa menininha não fazia totalmente isso, eles viram que tinha 8 frames faltando. Então, o que isso significa? Significa que durante uma transição de fase, o cara cortou e colocou a outra pedaço da speedrun dele. Então, essa speedrun foi manipulada. E por que o cara fez isso? Simples. O cara vai fazer o jogo inteiro, só que tem uma fase que ele vacila e morre 3 vezes, por exemplo. Ele pega, faz a fase de novo e quando ele passa na fase perfeitamente, ele vai lá e corta essa parte que ele morreu pra poder diminuir o tempo dele. Mas ele foi pego porque, durante o movimento do braço dela, 8 frames faltavam, mostrando que ele pegou e cortou ali e não prestou atenção nisso, uma coisa que é bem difícil prestar atenção, sinceramente. E aí, esse cara foi pego e foi totalmente desqualificado, teve a conta deletada lá do speedrun.com e o seu recorde apagado nos anais da história. É, os caras são ninja mesmo pra descobrir os bagulho, é bizarro. Outra speedrun aí, e uma das speedruns que eu acho que é mais ali manipulada, são a speedrun do Mario 64, que na verdade é um dos jogos mais jogados, mais speedrunzados da vida, nem sei se existe essa palavra. Teve um recorde mundial de Super Mario, né? Que foi batido por um tal de Holy Moly, que ele fez em 18 minutos e 59 segundos, o que é um tempo relativamente excelente. E era na categoria de 16 estrelas, tá? Então o cara tinha que pegar 16 estrelas ali no jogo pra poder conseguir terminar. Bem, na época esse recorde que esse cara bateu de 18 minutos era uma coisa bem alta. Hoje em dia nem tanto. Hoje em dia o recorde de 16 estrelas é de 15 minutos e é praticamente um próximo um do outro. Mas na época esse cara aí tinha feito o recorde mundial, cara, que 18 minutos, quase 19 minutos, né? Só que a galera nunca tinha ouvido falar desse cara direito e ele simplesmente falou que era o recorde mundial. E aí foram ver, né? E tcharam, descobriram o tal do
Splicing. Splicing basicamente é a técnica usada por alguns trapaceiros, que é, você vai fazendo o jogo no melhor tempo possível. Só que você fez um escorregão, você errou naquela parte. Você volta e continua até acertar. E aí você vai e corta o jogo durante a tela de load. E foi isso que o cara fez, durante a tela de load, né, que a tela escurece, é mais fácil você cortar sem ninguém perceber. Então o cara foi lá, cortou e juntou com outra speedrun dele, fazendo esse recorde. Mas a internet não perdoa, meus amigos, e os caras aí pegaram, fizeram um espectrograma. Basicamente, o espectrograma é ver as oscilações de áudio ali do jogo, é, cara, é nível FBI, eu falo pra vocês. E nesse espectrograma, ali durante o loading, tinha os ruídos de áudio dele, mas numa certa parte, aqueles ruídos, tipo, cortava. Você conseguia ver que tem um buraco ali, simplesmente que não tinha som. Mostrando que ele pegou e cortou ali dois pedaços de vídeo. Isso aí acusou ele totalmente, mostrando os espectrogramas, de ter hackeado o jogo. Isso não aconteceu só com Super Mario, isso acontece com vários jogos. O próprio Zelda Ocarina of Time teve esse problema durante um cara atravessar o deserto lá. O espectrograma dele, você consegue até ouvir mais ou menos o áudio sendo cortado. E colocando o espectrograma, isso aí fica mais do que claro. E esses caras aí são totalmente desqualificados e visto com olhos horríveis pela comunidade, simplesmente por essas trapaças absurdas. Outra loucura foi o jogo Dragster. Ele tem um recorde mundial de 5.57. E é um jogo que basicamente você tem que terminar mais rápido controlando um carrinho. Esse jogo é antigaço, cara, é lá da época do Atari. E nas épocas ali, os speedruns, eles não eram gravados ali com o modo ao vivo, porque não tinha nem como, né? Tinha uma internet discada de merda. Então os caras tiravam foto, às vezes filmavam, gravavam com VHS. Mas teve um cara chamado Todd Rogers, que se falassem pra mim que era um ratinho, eu ia acreditar. Ele simplesmente bateu o recorde de 5.51, vencendo o recorde atual, que é 5.57 desse jogo. E a galera estranhou, porque, cara, ninguém tinha conseguido fazer isso, cara. Todos que tentavam, o máximo que alcançava era 5.57. E, de fato, o 5.57 é o menor recorde possível dentro da programação do jogo. Não tem como você fazer menos. A não ser que você tenha trapaceado. E aí descobriram que o cara, ele mandou uma print, na verdade. Não foi nem a gameplay dele, coisa que na época era até tolerável, visto a tecnologia não era muito fácil, né? E ele mudou o 5.7 para 5.1, para ficar como recorde mundial. Só que acontece que os caras, eles pegaram o jogo, desfragmentaram o jogo, abriram o código do jogo e foram mexendo nos códigos e descobriram que é basicamente impossível você ter 5.51, que esse é um tipo de número que o jogo não consegue contabilizar. E aí, né, óbvio que 5.57 é o menor de todos, não tem como fazer menos. E os caras ali decifrando o código do jogo desclassificaram o Todd Rogers e descobriram que realmente ele estava trapaceando, o que era bem bizarro. Mais um trabalho de detetive aqui, nós temos o GoldenEye 007, esse jogo de tiro aí, que foi muito famoso lá na época do BA4, principalmente. E muita gente fez speedrun desse jogo, cara. Passando por várias fases, um jogo que tem até momentos difíceis, então que você tem que ter uma mínima precisão ali para poder conseguir passar. E ali um tal de Henning Blom, ele teve vários recordes famosos dentro do GoldenEye, porém, ele foi desmascarado em um deles, o que meio que tirou sua credibilidade totalmente. O cara teve diversas alegações, ele alegou que o jogo tava bugado, que foi erro de gravação, blá blá blá, mas as imagens não mentem. O jogo ali, quando o cara vai chegando na parte final, o nosso personagem, ele simplesmente guarda a arma na cutscene. Se você estiver segurando uma pistola, ele vai guardar uma pistola. Se você estiver segurando uma fucking metralhadora, ele vai guardar na cutscene uma fucking metralhadora. E se o seu personagem simplesmente estiver com as mãos peladas, as mãos nuas, ele vai guardar a arma por padrão, uma coisa padrão. Ele tem que guardar alguma coisa do bolso. Aí, entretanto, o cara, ele fez um sério deslize. Ele ali naquela parte que o personagem guarda a arma, ele tava com as mãos vazias. E o cara, na cutscene, simplesmente guarda uma metralhadora no bolso. E aí deu pra ver que foi editado, porque como que o cara guardou essa arma no bolso, ele tava usando outra antes ali da cutscene. E aí foi pego na cara dura, a treta rolou, esse cara foi pego aí na caretagem. E aqui nós temos um brasileiro recente que aconteceu, e lembrando que eu não tô aqui pra atacar ninguém, mas o tal do Caveira Games, alguns devem conhecer o canal, alguns devem acompanhar, e não é meu foco ninguém xingar o cara. Mas ele foi desmascarado recentemente num vídeo aí, que inclusive eu vou deixar na descrição um vídeo completo, porque ele tem bem mais detalhes. E você pode ativar a legenda e colocar pra traduzir ali, porque o vídeo tá em inglês.
Acontece que durante a speedrun, ele teve muita sorte de dropar uma carta muito rara no Yu-Gi-Oh! E o Yu-Gi-Oh! Ele tem cartas que, tipo, tem chances baixíssimas de dropar, então você tem que ficar farmando, grindando ali nos inimigos pra conseguir dropar essa cartita em questão. E a carta que ele conseguiu dropar na oitava tentativa da luta era uma carta muito rara que tinha 0,39% de chance de cair. Então, tipo, foi uma sorte de ouro pro cara desse. Isso pode acontecer? Isso pode acontecer normalmente. É muita sorte, mas acontece. Porém, a galera começou a estranhar isso aí. Inclusive, ele tentou colocar o vídeo no site lá, speedrun.com, pra poder aparecer no recorde. Inclusive, ele ia aparecer entre os recordes mundiais ali, porque ele fez um recorde de 3 horas e pouca, e o recorde mundial é de 1 hora e 20, mas ele entraria nos tops. Ele foi recusado, ele criticou o site e tal, porque o site falou que ele tava usando ISO alterado, ele tava usando alguma alteração no jogo. Ele falou que não usou nada. Mas aí, os caras fizeram um vídeo totalmente pra desmascarar. E era bem até simples de mostrar alguns erros de que ele estava realmente usando algum tipo de trapaça. Primeiro que tinha uma carta chamada Beast Fangs, que aparecia com um ID de 129 ali embaixo. Cada carta tem um ID para identificar ela. Só que o ID original dessa carta é 308. E uma outra carta chamada Nemurico também aparecia com essa ID 129. Então, tipo, eram duas cartas com a mesma ID. Isso aí mostrou que com certeza era um tipo de hack ali pra manipular o jogo e pra fazer conseguir zerar no menor tempo possível. Inclusive, né, o GFC, que é o recorde mundial desse jogo, que fez 1 hora e 20, ele mostrou passo a passo ali vários erros na speedrun, mostrando que foi totalmente manipulado. Então eu vou deixar o vídeo na descrição pra vocês poderem ter uma ideia de como que foi isso. O cara até gravou uma segunda speedrun mostrando que não era hack e algumas alterações feitas, mas ainda assim, os caras viciados em Yu-Gi-Oh! Conseguiram provar, de acordo com as cartas que caíram no jogo, que também estava trapaceado. Então meio que não tinha pra onde fugir. E pra gente terminar a lista, nós temos aqui o Paper Mario, que ele foi terminado em 2 horas e 47. Mas o speedrun tentando bater um recorde, tentando entrar pro top dos recordes mundial, ele meio que manipulou. Ele usou o Action Replay, que é uma ferramenta de uso ali pra poder hackear o jogo. E acontece que quando o Mario, ele tem uma parte que o Mario ele consegue pular e a cortina cai, ele tipo pula uma parte dentro do jogo. Porém, esse pulo dele foi totalmente fake, porque o Mario ele tipo dá dois pulinhos e imediatamente a cortina cai e aparece um texto escrito. O dele não, ele só deu um pulo, o texto apareceu primeiro depois que a cortina foi cair, o que foi muito estranho. Então a galera viu que esse pulo não era real, inclusive ao vivo o cara chegou lá e falou: "Cara, você está trapaceando esse jogo e eu estou vendo isso." Tipo, foi bem ao vivo mesmo. Outra coisa que corroborou pro cara ser pego no olho ali do Falcão é que o cara não expressou uma reação muito surpresa, porque esse tipo de bug de pular ali o Mario e pular a fase é um bug que às vezes é difícil de acertar na primeira, mano. Então era pro cara se impressionar, era algo bem hardcore. E ele não mostrou uma reação tão positiva assim. E aí ele foi pego e confessou depois lá no Twitter ao vivo, falando que acabou sendo levado pela vontade de conseguir bater o recorde, coisa que ele tava fazendo uma speedrun tão perfeita e por isso que ele ativou o hack. Mas já era, né? Confessou e é isso aí. E bem, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal e é nóis. Fui!